Evangelho de hoje, desta terça-feira, dia 7 de janeiro. Evangelho segundo São Marcos, capítulo 6, versículos de 34 a 44. Naquele tempo, Jesus viu uma numerosa multidão e teve compaixão, porque eram como ovelhas sem pastor. Começou, pois, a ensinar-lhes muitas coisas. Quando estava ficando tarde, os discípulos chegaram perto de Jesus e disseram: "Este lugar é deserto e já é tarde. Despede o povo para que possa ir aos campos e povoados vizinhos comprar alguma coisa para comer." Mas Jesus respondeu: "Dai-lhes vós mesmos de comer." Os discípulos perguntaram: "Queres que gastemos 200 denários para comprar pão e dar-lhes de comer?" Jesus perguntou: "Quantos pães tendes? E de ver?" Eles foram e responderam: 5 pães e 2 peixes. Então Jesus mandou que todos se sentassem na grama verde, formando grupos. E todos se sentaram formando grupos de 100 e de 50 pessoas. Depois Jesus pegou os 5 pães e os 2 peixes, ergueu os olhos para o céu, pronunciou a bênção, partiu os pães e ia dando aos discípulos para que os distribuíssem. Dividiu entre todos também os 2 peixes. Todos comeram, ficaram satisfeitos e recolheram 12 cestos cheios de pedaços de pão e também dos peixes. O número dos que comeram os pães era de 5.000 homens. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma multidão de pessoas aflitas, oprimidas pelos pesados impostos, afogadas com tantas exigências morais e religiosas, buscando uma migalha de esperança para o seu futuro. O panorama impressiona de tal modo Cristo Jesus que ele começou a ensinar-lhes muitas coisas. Ele sentiu que aquelas pessoas estavam como ovelhas, sem pastor, não tinham uma voz para guiar essas pessoas que estavam realmente perdidas. Fala do Pai Celeste, do valor da vida, do amor fraterno. Sim, Jesus lhes oferece a nutrição para a dimensão espiritual. E conta com cada um de nós hoje para oferecer também às pessoas esta dimensão espiritual da palavra, sermos instrumentos de Deus. Porque é mais fácil dizer como os discípulos, né? Ah, despede o povo para que eles possam ir aos campos, aos povoados. Ou seja, nós não fazemos a nossa parte. Ah, vai buscar o alimento espiritual ali na igreja, com o padre. E você acaba não fazendo a sua parte de partilhar o pão espiritual, a palavra de Deus, de partilhar um sorriso, um abraço, uma palavra de conforto. Deus conta com cada um de nós. Ele diz: "Dai-lhes vós mesmos de comer." Não devemos nos afastar e achar que estamos isentos de alimentar o povo de Deus com o pão espiritual. Devemos ser instrumentos de Deus, fazer a nossa parte e fazer com que as pessoas que estão como ovelhas sem pastor, que estão perdidas, possam encontrar este verdadeiro pastor que é Cristo Jesus. É esta voz que nós devemos seguir, que vai nos orientar e que vai dar sentido à nossa caminhada.